E fala pessoal, beleza? Estou gravando um vídeo para vocês. E antes de começar esse vídeo, não esqueça, já vai se inscrevendo no canal, já vai compartilhando para todos os seus amigos. O canal está crescendo, o canal está legal e eu gosto muito de gravar vídeo aqui para vocês. Eu conto com a sua colaboração nessa inscrição da bagaça toda aqui que eu sempre falo para vocês se inscreverem no canal. Já se inscreveu? Já se inscreveu? Tô esperando, tô esperando escreveu Agora sim, vamos continuar o vídeo. Se você quiser ajudar um pouquinho mais o canal, é só você ser membro aqui do canal. Tem como? Tem como? É claro que tem como! R$1,99 por mês. É aquele café que você não vai tomar naquele dia de manhã, sabe? Depois vai dar aquele negócio ruim na tua barriga. Eu tô co desejando coisa ruim pra vocês. Não, mentira, mentira! Tá? R$1,99 por mês, cara. Vai ajudar bastante o crescimento aqui do canal. Você vai receber vídeos antes de todo mundo. Tem vários benefícios, beleza? Conto com vocês. É, faz tempo que eu tô querendo falar de uma banda aqui que eu gosto muito, mas infelizmente tenho poucas coisas dessa banda. E eu estou falando de uma banda lá da Alemanha, o país do metal! Eu acho que a Alemanha é o país do metal, cara. Se você acha, concorda ou discorda, escreva aqui nos comentários. Mas eu acho que a Alemanha é o país do metal, principalmente do Power Metal. Sim. Principalmente do Power Metal, esse estilo que eu amo tanto, que está no meu coração, que está na minha alma, que está no. Ai, como eu gosto muito de Power Metal. Essa banda é o Rage, tá? uma banda lá de 1986, ok? Antes eles tinham o um outro nome chamado Avenger, né? os Vingadores, é mais ou menos isso, certo? Mas eles acabaram trocando para Rage. É uma banda que já tem muito álbum lançado, eles lançaram muita coisa. Principalmente na Europa, é, a Dani... provavelmente vai ter algumas coisas, né? tem um canal maravilhoso aqui na descrição do vídeo, como um canal parceiro. É, eu falo para vocês que ela deve ter muita coisa do Rage, porque ele deve lançar muitas coisas assim, em é, box diferente... coisas diferentes, assim, sabe? Em, em relação à coleção. Se, inclusive, se ela quiser fazer um vídeo mostrando um pouquinho, seria interessante. Só para vocês terem uma noção de como que é. E, cara. Eu tenho poucas coisas do Rage, né? Eu acabei comprando pouquíssimas coisas. Eu tenho três álbuns do Rage, sendo dois de estúdio e um ao vivo, certo? Eu me apaixonei pelo Rage por uma pessoa, por causa de uma pessoa que eu gosto muito, que é o, o baterista, né? Ele foi baterista por um bom tempo, ele foi baterista entre 99 e 2007. Eu tô falando do Mike Terrana. O Mike é aquele baterista doido que fica sempre com os músculos pra fora, assim, ó, que fica com os músculos pra fora, com um moecano gigantesco, assim, ó, e tocando bateria igual um louco. Passou pelo Axl Pell, já passou pelo Savage Circus, já tocou ao vivo no Gamma Ray, é, com a Tarya, com o Master Plan, com o Roland de Grapple, enfim, tocou com várias bandas já é, importantíssimas do, do cenário ali do Power Metal e do Heavy Metal. Então, assim, como eu gostava muito de bandas como essas que eu citei, você acaba colocando e procurando outras bandas que no qual integrantes fazem parte, né? Integral, o cara faz parte disso. Nossa, deixa eu ouvir o que, que ele tá tocando aqui. Pô, o cara tocou aqui no Axel de Pell. Eu tô ouvindo o Axel de Pell. O cara tocou nessa banda chamada Rage. Quem que é essa Rage? Deixa eu ouvir essa Rage. Putz, é banda boa pra caramba. Então você vai conhecendo bandas por causa dos integrantes também. Eu acho isso fantástico, certo? É, então, assim, eu conheci a banda através do Mike Terrana. Eu tenho apenas três álbuns da banda, certo? Eu tenho aqui o United, certo? Tá aqui para vocês. O United, muito bonito esse álbum, de 2002 esse álbum aqui, ok? 2002. E olha só que interessante, tá aqui pra vocês, ó. Aqui ó, o Mike Terrana aqui, aqui, ó. o Mike Terrana aqui, ó, o cabelinho bonitinho os seus braços fortinhos, né? Tá aqui o Mike Terrana, certo? E aqui, ó, todo o contexto do do álbum para vocês aí. Certo? É um álbum que ele envolve muita parte de tecnologia, essas coisas. É bem interessante esse álbum aqui. OK? E depois os outros dois álbuns que eu tenho do do Rage é este aqui, o Speak of the Dead, tá aqui para vocês. O Speak of the Dead já é de 2006, este álbum. Deixa eu tirar aqui. Também tem o Mike Terrana, tá? Ah, interessante falar que a banda ela, ela sempre permeava por trio, quarteto, trio, quarteto, né? Ela sempre permeava por essa por essa situação aí. OK? Muitas vezes era trio. Então tá aqui para vocês. Certo? Banda Rage aí. Excelentíssima banda para você que curte. É um heavy power. Podemos dizer? Sim, é um heavy power. Tá aqui. Muito bacana. E eu tenho um ao vivo, este ao vivo. Deixa eu guardar aqui o CD bonitinho em carte Vamos colocar para cá. E eu tenho um ao vivo que lançado posteriormente ao Speak of the Dead. Que é este aqui, ó. É o Full Moon, 2007, esse aqui. Esse aqui já é de 2007, este álbum. Ele é um ao vivo, ele contém um CD e um DVD. Certo? Deixa eu tirar aqui também para vocês. Então nós temos aqui também os integrantes. O baixista, vocalista, o guitarrista também canta, né? E o baterista, o Mike Terrana, certo? Posteriormente, depois ele deve ter gravado alguns outros álbuns com o Rage ele saiu, certo? Outro cara que também tocou, deixa eu só confirmar, só, foi o baterista do. vários né? Tocou, o baterista do Stratovarius também tocou na banda. É, o George Michael, é, o George Michael versus Stratovarius acho que era, não é do Grave Digger, do Grave Digger, nossa, eu confundi Stratovarius com Grave Digger, foi foda, hein eu confundi Stratovarius com Grave Digger, agora foi foda, mas enfim, e é isso, é essa situação que eu tenho aí do Rage, uma banda que eu gosto muito, mas infelizmente não tenho muito material, queria eu ter mais material dessa banda, eu acho uma banda fantástica. Só pra vocês terem uma noção, eu vou contar quantos álbuns eles têm de estúdio desde 86 até 2021 que eles lançaram o é, Resurrection Day. Né? Eles têm 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 álbuns lançados. Então assim. É uma discografia muito grande, muito grande mesmo, e eles lançam aí a cada dois anos eles estão lançando um álbum, às vezes de um ano para o outro eles estão lançando um álbum, eles estão lançando coisas e é uma banda que às vezes não fala muito aqui é, no Brasil, não é falado muito aqui no Brasil, mas lá na Europa faz um sucesso bacana inclusive a Dani pode ser que tenha realmente algumas coisas desta banda e ela pode mostrar algumas coisas, tiver tipo, é box, uma coisa diferente, em vinil, né? Enfim, certo? E é isso, pessoal, mostrando um pouquinho daqui a minha coleção do Rage, OK? Espero que você tenha gostado, espero que você, se você não conhecia conheça que eu super recomendo essa banda é uma banda muito boa é né? uma pegada muito bacana ok é, e você vai curtir bastante já vai se inscrevendo no canal também já vai compartilhando para todos os seus amigos vou ficando por aqui muito obrigado até o próximo vídeo